A paz de Deus a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Alexandre CCB Hinos Oficial. Eu espero que vocês estejam bem, comigo também está tudo ótimo, graças a Deus. Bora para mais um dia, gente. Olha, fizemos a roçagem aqui do jardim. Hoje ele está bem mais bonito, né? Olha só, é bem trabalhoso aqui para roçar. Tem que ter os cuidados para não cair pedra aqui na piscina. Mesmo assim, alguma coisa ainda vai. Aí a gente tem que fazer a aspiração. Olha essa parte como ficou mostrando bem. Essa verde, verde clarinha aqui. Que tinha as roxas aqui. Eu peguei e ranquei. Ranquei não. Eu podei elas todas. Que são daquelas roxinhas que tem lá. Eu podei ela até a próxima raiz. Aí eu joguei um pouquinho da grama aqui, ó. Que eu rocei. Aí ficou mostrando bastante essa verde clara aqui. Então por esses dias vai ser as imagens que vocês mais vão ver, vai ser dessa aqui. Eu acho bem mais bonita essa aqui. A roxa eu coloquei porque estava crescendo muito mato aqui, ó, nesse canto. Então eu tinha feito um aterro e coloquei da roxinha, porque eu não tinha outra planta que se multiplicasse rápido. Só que ela multiplicou rápido demais. Aí foi onde eu arranquei, podei um pouco aquela dali também. E deixa eu descer aqui. O pessoal pediu para me mostrar essa escadinha que eu fiz aqui, ó. Essa escadinha de planta. Eu posso fazer um vídeo mostrando medidas, porque eu já tinha essa armação aqui, que parece uma escada. Eu tinha mostrado para vocês. E a única coisa que eu fiz foi colocar essa tábua em cima para que pudesse colocar vasinho aqui. E eu coloquei aqui, ó, esse calço aqui. Com a dobradiça. Aí eu coloquei corda para reforçar, porque esse vaso eu parafusei ele aqui. Tá parafusado. Só que o parafusinho não é suficiente para segurar. Essa jardineira que fala, né? Aí eu coloquei essa corda aqui. E a corda tá segurando. Tá ajudando, né? Coloquei ela aqui, ela prende por trás. E eu já tinha passado óleo queimado. Passei óleo queimado. Que ajuda a proteger bem a madeira. Tá vendo? Então você olha assim, parece que tá passado um outro produto. Olhando aqui essa planta que a Pri gosta bastante, que ela dá flor o ano inteiro. Eu percebi que ela não tava com flor. Fui ver o que é agora. Olha só. Tem uns bichinhos aqui, ó. Esse amarelinho aqui, ó. Nossa, a Pri vai ficar chateada quando vê. Vou jogar um veneno aqui. Eu vi que não tinha flor aqui, mas até então, né? A Pri falou, quando aparecer esses negócios aqui, tem que tirar, senão a flor some, né? Ela para de aparecer. Mas por essa eu não esperava os bichinhos. Nossa, a planta tão bonita. Mas é isso aí. Nossa, olha o tamanho da orelha de elefante. Dá várias mudas aí, hein? Ó, a Pri forrou aqui também, ó, com a grama, ó. Ficou bem cortadinha a grama. Ela forrou aqui também. Caiu um vaso aqui. Nosso tucano tá aqui, ó. Tá de costa, tem que virar ele. Acho que o vento virou. Aí, essa é a posição. A Jade caiu. Ou ela caiu ou o gato derrubou. E ali nosso abacaxi de jardim. Ó, a tiça lá, ó. Já tá rodeando a piscina. Os pássaros descem pra beber água da piscina. Ela fica lá tentando pegar. Ela não pega, mas tenta. Pessoal,
Pessoal, eu já estava esquecendo de mostrar para vocês aqui. É uma das flores que abriu. Sempre que abre flor, a gente mostra aqui no canal, né? Deixa eu tirar a foto aqui. Beleza, a gente mostra no canal. Tem bastante gente que cultiva as plantas, as flores, e serve de inspiração. Vamos lá. Aqui é o suporte que eu fiz, coloquei aqui, ó. Essa aqui é a tradicional que a gente já tinha, né? Aí essa aqui é a nova, ó. Acho que foi a primeira vez que abriu flor. A Pri fala que é a Lorena. Não sei se é ela que dá os nomes, né? Deu os nomes, mas chama de Lorena. Aqui tem essa aqui. É, tu tem que olhar pra não aparecer bichinho, né? Tá sempre cuidando. Nossa, hoje dia vai ser bem quente, gente. Tem um casamento pra gente ir hoje. Vou ficar em silêncio uns minutinhos para vocês ouvirem esse som da natureza aqui, os pássaros aqui da chácara. Vamos para mais um momento da leitura bíblica. Hoje nós vamos ler em Salmos 68, que está escrito assim: Deus se levanta e espalha os seus inimigos. Os que odeiam são derrotados e fogem da sua presença. Ele os espalha como a fumaça que desaparece no ar. Os maus se acabam na presença de Deus, como a cera se derrete perto do fogo. Mas os bons ficam contentes e felizes na sua presença, e cheios de alegria, cantam hinos. Cantem em louvor a Deus, cantem hinos em sua honra. Preparem o caminho daquele que vem montando nas nuvens. O seu nome é Senhor, alegre-se na sua presença. Deus que vive no seu santo templo, cuida dos órfãos e protege as viúvas. Ele dá aos abandonados um lar onde eles podem viver e solta os prisioneiros, para que vivam livres e felizes. Mas os que se revoltam contra ele terão de morar numa terra deserta. Ó Deus, quando conduziste o teu povo, quando marchaste pelo deserto, a terra tremeu e o céu derramou chuva por causa da vinda do Senhor do Sinai, da vinda do Deus de Israel. Tu fizeste cair muita chuva e renovaste a tua terra cansada. O teu povo fez nova terra, fez nessa terra o seu lar. Com a tua bondade cuidaste dos pobres. O Senhor deu uma ordem e muitas mulheres levaram essa notícia. Os reis e os seus exércitos estão fugindo. Em casa, as mulheres repartiram o que havia sido tirado dos inimigos. Elas pareciam pombas cobertas de prata, com asas brilhantes, como ouro puro, porque é o que no dia da batalha alguns soldados ficam no curral das ovelhas. Quando o Deus Todo-Poderoso espalhou os reis, caiu neve ali no Monte Salmão, como é alta da serra de Bazã,
a serra de muitos picos. Por que é que vocês, montanhas tão altas, olham com inveja para o monte que Deus escolheu para nele morar? O Senhor Deus viverá ali para sempre. Como seus milhares e milhares de carros poderosos, Deus, o Senhor, veio do Monte Sinai para o seu lugar santo. O Senhor subiu aos lugares mais altos, levando consigo alguns prisioneiros. Ele recebeu presentes até mesmo de homens rebeldes. O Senhor Deus viverá ali. Louvado seja o Senhor que dia a dia leva as nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Nosso Deus é o Deus que salva. Ele é o Senhor nosso, que nos livra da morte. Ele partirá a cabeça dos seus inimigos, daqueles que teimam para permanecer nos seus pecados. Deus, o Senhor, nos disse: eu trarei os inimigos de vocês de volta do Monte Bazã. Eu o farei voltar das profundezas do mar para que vocês se banhem no sangue deles e os cães de vocês possam lamber sangue à vontade. Ó Deus, todos veem a tua marcha de vitória e o desfile de Deus, o meu rei, entrando no seu templo. Os cantores vão na frente e os músicos atrás. No meio estão as moças tocando tamboris. Louvem a Deus na reunião do seu povo. Louvem a Deus, o Senhor. Todos os descendentes de Israel. Primeiro vem Benjamim, o menor das tribos. Depois vem os líderes de Judá com o seu grupo. Em seguida, os líderes de Zebulon e de Naftali. Mostra o teu poder, ó Deus. O porquê tens usado em nosso favor. Do teu templo em Jerusalém, onde os reis trazem ofertas a ti, repreende o Egito, aquela fera dos canaviais. Ó Deus, repreende as nações, aquela manada de touros com seus bezerros, até que elas se curvem e te ofereçam a sua prata. Espalha os povos que gostam de fazer guerra. Virão embaixadores do Egito e os etíopes com as mãos levantadas orarão a ti, ó Deus. É um pouco extenso, mas já está terminando já. Cantem hinos a Deus, povos de todas as nações. Cantem louvores ao Senhor. Louvem a Ele, o Cavaleiro do Céu, o Antigo Céu. Escutem a voz do Senhor, a sua voz poderosa. Anunciem o poder de Deus, a majestade dele está sobre o povo de Israel. A sua força está nos céus. Como Deus é maravilhoso no seu templo. O Deus de Israel dá força e poder ao seu povo. Louvem a Deus. São esses versos. Deus abençoe a todos. Leitura do Salmo 68. Gente, hoje foi feito o hino já no início do vlog. Foi no 392. Toquei aqui no meu teclado, que é um teclado Yamaha PSRE 463. Maravilhoso. Deixei ele ao lado no notebook, porque eu faço algumas edições usando alguns programas. Hoje eu toquei ele normal, não fiz nenhuma edição. Vocês verem aqui no fundo que eu coloquei aquela cortina que eu tava usando lá atrás. Esse dia eu fiz uma live aqui, aí eu tava aqui, né, nessa parte. Eu pus ela aqui porque eu coloquei o varão, que nós separamos uma sala da outra. Aliás, já é separado. Né, então eu coloquei esse varão aqui. E a nossa cortina nós encomendamos, ela vai chegar. Uma cortina que vai pegar toda essa parede. Porque aqui é vidro, então em termos de decoração, imagem para vídeo, não tava legal esse pedaço aqui. Ali eu coloco meus instrumentos, né? Então uma cortina vai cair bem aqui. Então a gente vai colocar uma cortina aqui, ó, já tem um varão que eu peguei. E vou pôr a cortina aqui para valorizar esse espaço. Ali também é bom. Ali tem os itens, né, decorativos, os itens de música. Já mostrei para vocês aqui, esse é o canto aqui, que a gente faz as tocatas, as gravações, enfim, todos os dias tem som aqui em casa.
A Pri já está na live, gente. 7 horas da manhã. Beijos, minha querida. Deus abençoe grandemente por todo o carinho. Luciene Machado. Paz e Deus, estou com uma excursão agora, indo à praia. Pessoal, todos os domingos de manhã, minha esposa faz a live no canal dela. Eu participo, né, quando eu estou presente. Só quando eu vou trabalhar que não tem como. Aí eu dou uma ajuda nela na live. Pra quem é novo aqui no YouTube, novo no canal, a Prima Zei, minha esposa, pera aí. Olha quem chegou. Pulou, pronto. Minha esposa eliminou 72 quilos com uma reeducação alimentar. É algo inédito, né? Nunca vi alguém alcançar um objetivo assim. Aliás, nunca tinha visto. Eu sei que mais pessoas no grupo de emagrecimento dela estão conseguindo grandes objetivos aí. E então, gente, ela dá apoio a bastante meninas que estão buscando o emagrecimento. Na verdade, ela ensina reeducação alimentar, que não é só para emagrecimento. Tem gente que usa reeducação alimentar também para ganhar massa muscular, né? Daí são vários tipos de reeducação alimentar. No caso da Pri, ela reduziu o açúcar, reduziu o trigo. Por isso que ela conseguiu eliminar bastante peso. Aí, ó. Hoje ela perdeu a leitura bíblica. Conseguiu eliminar bastante peso. Então, bastante gente está se inspirando nela. Tem gente que até... Tem um pessoal que até fala assim, nossa, ah não, ela fez bariátrica. Uma vez foi no meu serviço falar, não, sua esposa fez bariátrica porque o procedimento é de bariátrica. Né? Então, vocês veem que a reeducação alimentar, quando você leva ela a sério, você faz ela na risca mesmo, somada com exercícios físicos, né, e caminhada, você... colocar um horário para a refeição, você consegue sim atingir seu objetivo, assim como a Pri conseguiu. Então, você está convidado a conhecer o canal dela. Você que tem vontade de adquirir mais qualidade de vida, veja lá que tem uns projetos que auxilia bastante a você. Ainda mais final de ano, pessoal, esse final de ano ganha bastante peso, né? Então, é preocupante. Eu vi uma postagem de um canal que falando que no fim de ano as academias são lotadas. Na academia, igrejas são lotadas. O pessoal se preocupa no final do ano. Gente, reeducação alimentar é para a vida toda. Né? Então, quando você se reeduca, você não se alimenta de uma forma errada. Uma forma que te prejudica seu corpo, seu organismo. Então, é muito importante. Eu tenho hora que eu dou umas recaídas, não vou mentir pra vocês. Tem hora que eu tô bem, né? E tem hora que eu acabo consumindo massa, né? E que não é muito bom, né? Mas a gente tem que ter disciplina. Não é fácil, mas tendo foco você consegue. E de acordo com o serviço da pessoa também, tem serviço que às vezes ele te impulsiona a se alimentar mal. Principalmente alguém que trabalha no serviço corrido. Ah, só vou comer alguma coisa porque tem bastante serviço para fazer. Acaba comendo salgado numa vitrine, acaba pegando lanche, aí à noite está esgotado, não faz comida, aí pede pizza, pede pastel, lanche. É gostoso, não é, gente? Vocês sabem que eu gosto também. Mas há alguns prejuízos a partem do fast food, certo? Vamos seguir então a nossa programação. A Meolac Folgada... ela quer participar de tudo no vlog. Thank you.
gente, para finalizar o vídeo de hoje, eu vou colocar aí para vocês um slide das refeições que o pessoal colocou nesses dias, né? Não vai ser muito igual da outra vez, mas tem algumas aí para vocês verem a forma que o pessoal tá montando o prato e tá adquirindo qualidade de vida, tá certo? Então vamos acompanhar? Vai a Mel. Vamos lá então. Vamos acompanhar 100 pratos, 100 refeições que o pessoal tem mandado no grupo. Quero agradecer pelo envio das imagens e vamos lá então. Vou falar uma coisa para vocês sobre alimentos de fácil acesso para uma reeducação alimentar. Gente, para uma reeducação alimentar acessível, inclua alimentos como frutas, vegetais, legumes, grãos integrais, ovos e proteínas magras. Evite alimentos processados e priorize refeições caseiras para melhor controle dos ingredientes. Beba água regularmente e modere o consumo de açúcar e gordura saturada. Vou dar mais detalhe para vocês. Vamos lá então, gente. Ó, frutas e vegetais. Inclua uma variedade de cores para obter diversos nutrientes. Opte por frutas e vegetais frescos, congelados ou enlatados, sem adição de açúcar. Grãos integrais. Escolha arroz integral, quinoa, aveia, pão integral para fibra e nutrientes essenciais. Claro, né, gente, isso aqui não é tudo. De repente você não tem a condição de comprar determinados alimentos. Eu só estou falando para vocês as coisas que são essenciais, né? Mas também dá para ser substituído. Proteína magra. Incorporar frango, peixe, carne magra, ovos, tofu ou leguminosas como feijão e lentilhas. Então disso você faz um filtro, né, do que você tem em casa. O frango é fácil acesso, os ovos. Né, não precisa imaginar que tem que ter todos esses itens que eu falei. Laticínios com baixo teor de gordura. Opte por leite, iogurte e queijo com baixo teor de gordura para cálcio e proteína. Gorduras saudáveis. Adicione abacate, nozes, semente, azeite de oliva para gorduras monoinsaturadas e poliinsaturadas. Evite alimentos processados. Reduza o consumo de alimentos embalados, ricos em sódio, açúcar e gorduras saturadas. Controle de porções. Pratique porções equilibradas para evitar excesso e manter um consumo calórico adequado. Hidratação. Beba água ao longo do dia e evite bebidas açucaradas e refrigerantes. Planejamento de refeições. Planeje suas refeições e lanches para evitar escolhas impulsivas. E a décima aqui é atividade física. Combine uma alimentação saudável com exercícios regulares para melhores resultados. Pessoal, lembre-se que a reeducação alimentar é um processo gradual. A chave é fazer escolhas conscientes e sustentáveis. O principal vilão em uma reeducação alimentar, gente, vocês perceberam aí, eu falei, mas vou repetir. Geralmente é o excesso de alimentos processados e rico em açúcar adicionado. Esses alimentos muitas vezes contribuem para o aumento de caloria vazia, falta de nutrientes essenciais e podem levar a problemas de saúde, como ganho de peso, resistência à insulina e outros distúrbios relacionados à alimentação. Reduzir a ingestão de alimentos altamente processados e focar em opções mais naturais e nutritivas é um passo crucial para uma reeducação alimentar bem-sucedida. E para quem está começando, quem vai começar hoje uma reeducação alimentar, aqui vai uma mensagem para você. Parabéns por decidir iniciar sua jornada de reeducação alimentar hoje. Lembre-se, cada escolha saudável é um passo na direção certa. Seja gentil consigo mesmo. Celebre cada pequena vitória e mantenha o foco em seus objetivos. Você tem o poder de transformar sua relação com a comida. Acredite em si mesmo e no poder das mudanças positivas que está prestes a fazer. Estou torcendo por seu sucesso. Gente, vocês podem reparar que dessas fotos aí, tudo, a maioria das coisas você tem em casa, você pode fazer em casa. O que o pessoal às vezes se preocupa quando vai começar uma dieta, uma reeducação alimentar, é comprar coisas caras, light, diet, assim por diante. A gente sai muito caro se pensar dessa forma.
Mas se você pôr na mente que com o que você tem na sua geladeira, no seu armário, você consegue se reeducar, aí fica muito mais fácil, né? E eu até digo para vocês, né, que é difícil tomar café sem açúcar. Mas no começo, gente, você sente a diferença. Depois você não fica mais sem o café. Você fica sem o açúcar, não fica sem o café. Espero que tenha sido boa essas dicas para vocês. E continue acompanhando nosso canal, que sempre tem coisas boas aqui, tá certo? Vou finalizar por aqui. Agradeço a todos de coração. Se inscreva, compartilhe, comente bastante, tá certo? Eu gosto de ler comentários. Forte abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo. A paz de Deus.